Allahu Akbar. Allahu Akbar. E seus túmulos, que nenhum hebreu se sente em nosso trono. O que estás dizendo? Ramsés tem o sangue em seus túmulos, que nenhum hebreu se sente em nosso trono. O que estás dizendo? Ramsés tem o sangue de muitos reis. E quanto a Moisés? Ele é...